batalha de rima. Ghost Face versus Leatherface. Sou Ghost Face, aqui nessa batalha. Tô chegando para mostrar esse vídeo. Não vou humilhar esse cara que usa uma serra elétrica. É muito otário, um secundário, mano. Nem eu sou mais melhor que seu otário de idiota. Eu vou ganhar, sou Ghost Face. Mano, vou acabar com você, porque aqui eu sou muito mais forte. Então você perdeu, porque eu sou mais legal. E você que é uma bosta de idiota, o retardado de idiota. Olha só o que tá falando. Eu sou Leatherface chegando aqui nessa batalha pra acabar com você. Mano, você é um perdedor. E daí, seu uso ser elétrico? Você que é um idiota e um retardado. Mano, cala a boca aí, porque eu sou melhor do que você. Vou acabar aqui. Não, sou mais melhor do que você. E uma coisa. Você, eu vou enfiar a faca no teu bucho. Faca no teu bucho é o que tu vai levar. Você é um retardado, merda secundário. Não passa de um retardado. Mano, esse negócio de branco, esse negócio preto aí, parece até um viado. Um retardado, vagabundo, não sabe de nada. Então vai perder. Cala a boca aí, porque eu sou mais melhor do que você. Mano, até sua versão no Roblox ficou muito horrível. É tua versão do Roblox que ficou horrível. Eu vou ganhar de você, porque nessa batalha eu vou acabar com você. Jason Fox, pra acabar com vocês. Eu invadi a batalha pra acabar com essa treta de uma vez por todas. Ghost Face parece uma máscara de fantasma muito chata. Mas você perdeu aqui nessa batalha, porque você é um idiota, um retardado. E o Leatherface que usa uma série elétrica, idiota. Quem vencer, eu, quem serão os próximos, vocês decidem aí nos comentários. Batalha de rima, as Ghost Face versus Leatherface. E... E aí galera, se vocês gostaram do vídeo, já sabem o que fazer, deixa o like. E uma coisa, já que chegamos a 2 mil inscritos, amanhã eu vou fazer uma revanche do Sonic com o Super Mario. Então deixa o like aí, porque nessa, amanhã essa batalha vai ser muito top. Então deixa o like pra não perder a batalha de amanhã, que é o Mario vs Sonic, a revanche. Falou! Nesse pitch.